Oi, gente! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo pro nosso canal. E no vídeo de hoje vocês vão acompanhar meu primeiro dia de aula! No primeiro ano ainda! Se vocês querem ver, deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo! E bora lá! Bora pro banho! Gente, agora eu vou pentear meu cabelo pra fazer um penteado lindo. Ou é o de pompom. É, esse aqui, ó. Olha. Que é igual do uniforme, né? É. Ou é igual mesmo, o de elástico, né? Aham. Cadê a daqui? Ó. Ou é esse. Ó, que é de elástico. Deixa eu botar aqui melhor. Agora! Tá lindíssima essa princesinha da Disney. Mostra o sapato novo. Tem que ela comprou só pra ir pro colégio. Piscando, roupa e cabelo. Cabelão. Tá linda. Lembra que eu fui pro Réveillon. E como é que tu tá se sentindo? Muito mocinha. Tá animadíssima, né? Sim, tô muito ansiosa, mais do que ansiosa. Across the room, I can see it, and can't stop myself from looking and noticing you. A nova geração, esse homem aí, ó. Daí quando falar, vou ajudar a R, daí eu tenho que ir. Tô gravando? Onde é que tá indo? Tô indo pra Vivo, esperar aqui na rua. Eles não chegaram ainda, então vamos esperar. Não é aqui, a gente vai ter que ir lá em cima, a gente tá indo lá esperar lá, na rua de trás. A lista já tá pronta. Levando tudo certinho, a lancheirinha tá aqui. Como é que tá a emoção? Muito grande, mais do que grande. Tá um pouquinho pesada. Não? Chegamos, pessoal, no lugar indicado pra esperar a Topique do tio Rodrigo, né? A gente foi comprar a cartolina dela rapidinho no mercado, ficou faltando. E é isso. Daqui a pouco eles estão aí, né, Alice? Faltar pouquinho agora, alguns minutos. Ela tá muito linda. Cadê? Acho que não tá dando pra ver por causa do sol. Tá muito claro aqui. Tá. Ah, agora foi, ó. Ó, vê se... É. Dá tchau, tchau. Daqui a pouco tu já vai estar na Topique. Tchau, fui. Quem tá no banco? Já chegamos na escola, né, Alice? Quem que tá aqui? A Tayla. Estamos esperando o horário da reunião, né, Alice? Tá ansiosa? Tomar uma aguinha. Desculpa, desculpa. Meu Deus, só tem criança linda nessa minha turma, hein? Davi, Eloá, Gregory, Enzo. Gente, acabei de chegar aqui na rua, graças a Deus. Graças a Deus. Alice, voar. Gente, estamos chegando em casa agora, né, Alice? Ó, Alice aqui com a mochila.
Voltando do primeiro dia de aula, olha aqui pra, olha pra câmera. Gostou do primeiro dia? Sim. Estamos chegando em casa agora, né, Alice? Sim. Então bora lá. Bora. Alice, conta como é que foi o primeiro dia de aula. Foi muito legal. É? O que que tu fez hoje? Hoje a gente desenhou a gente, né? A gente fez os dias. Uhum. Foi muito legal. Lanchou. Foi a melhor parte essa pra mim. É? Tava com fome. Vocês gostaram de ver o vídeo? Gostaram de ver o vídeo do meu primeiro dia de aula, amanhã tem mais. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o primeiro dia de aula da Alice. Né? E se vocês gostaram, o que tem que fazer? Deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Não esqueça de ver o vídeo novo. Até o próximo vídeo. Tchau! DJ Lucas Beats. Como eu faço média com meu sogro, eu grito que te quero. Posso até ficar bem louco por você, por você. Eu sou simples e romântico pra você. Eu não falo, eu canto. Vou gravar um vídeo e mostrar pro mundo tanto, tanto que te quero e o tanto que te amo.